Olá, meus amigos, eu sou o Tom aqui do Magazine Mania de TV e hoje a nossa amiga Lu vai trazer para você aí como espelhar o seu smartphone na sua TV, seja ela uma TV LG, uma TV Samsung ou mesmo uma TV da Philco. Então se ligue nas dicas da nossa amiga Lu e lembre-se, se você precisar de qualquer produto, aqui na descrição desse vídeo que você está assistindo há um link para você ver aí a mais variada e completa linha de produtos. Olá, meus amigos, eu sou o Tom, aqui do canal Magazine Mania de TV. E hoje a nossa amiga Lu vai trazer para você aí como você espelhar a tela do seu smartphone na sua TV, seja ela uma TV da LG, Samsung ou mesmo da Philco. E lembre-se, se você precisar de algum produto, seja qual produto for, vá na descrição desse vídeo que você vai ter um link se direcionando para você escolher aí o melhor produto com o melhor preço aí indicado aí pela nossa amiga Lu. Fique então agora com as dicas de como espelhar a tela do seu celular na sua TV com a nossa amiga Lu. Se tem um recurso de Smart TV que eu adoro, é o modo espelhado. Usando ele, você conecta a tela do seu smartphone direto na telona. E se você não sabe como fazer isso, fica tranquilo que eu vou te ensinar nesse vídeo. Bora ver? Vamos começar pelas Smart TVs da LG. Primeiro, você conecta a TV em uma rede Wi-Fi. Em seguida, selecione a opção Ajustes no celular e clique em Redes e em Compartilhar e Conectar. Depois, é só ativar o recurso Miracast. O próximo passo é bem fácil, gente. É só abrir o aplicativo Screen Share na TV. Já no smartphone, dentro das configurações do Miracast, você seleciona o nome da sua TV, espera um pouquinho e pronto! Tá conectado! Eu não disse que era fácil, gente? E se você tem alguma Smart TV da Samsung, procure o botão Source no controle remoto e clique na opção Screen Mirroring para ativar o modo espelhado. Agora, no seu smartphone, abra as configurações e clique em Conexões. Depois, selecione também a opção Screen Mirroring. Assim, o celular fará uma busca das TVs disponíveis e, quando aparecer o nome da sua Smart, é só clicar em cima. Agora é só aguardar o aviso de conectado e pronto! Por último, vamos aprender a espelhar as telas em modelos Philco. Na TV, entre na opção Smart TV e procure pelo aplicativo Mediacast. Já no celular, role a barra de notificações para baixo e selecione a opção Transmitir. Depois, clique em Configurações e aperte os três pontinhos que estão no canto superior direito da tela do seu smartphone, sabe? Aí é só marcar o item Ativar Tela Sem Fio e tá feito! Agora é só aproveitar para ver vídeos, fotos e curtir suas músicas preferidas em apenas alguns cliques. Gostou? Então comenta, deixa o seu like e me acompanha sempre aqui.